Hoje apresentando para vocês aqui o Muscle Car da década de 70. E aí, tá bom? Beleza? Que ferragem. E a gente é assim não, né? Porque... R$30. Tem desconto pra pagar no dinheiro? Tem. Condutor livre, faça o atendimento sua cotação. Abas proteção veicular, tenha proteção nas horas incertas. Rua Gomes Barbosa 619, loja 2, 3892-8293. Vamos pro Tube, Tube. Achava os dois farol, tá vendo? Uhum. Se voa alto, vai os dois também, ó. Ah, não, o posto tava, os dois estão ligados. Chegou. Parou.